Brasil. Tá vendo os visual aqui do show de hoje à noite pra poder pra gente fazer lá, né, meu? Então agora é que horas? 8h30. 8h30 a gente tá só dando uma olhada e tal na roupa que a gente vai vestir, se Paulo vai usar essa. Aí o Guinho, ali ó, meu parceiro, também tá vestindo o figurino dele. Visu. Esse é um dos visu que ele vai usar hoje. Puta que pariu, mano. Sem usar o palavrão, mas Brasil, aí. Mas... O cara tá Brasil 100% osso. 100%, irmão. A Brasil que sem ter como, mano. Firmeza, você é bonitinho, é desse jeito. Isso aí, Gui. Pode crer, mano. Aqui tá tudo nosso, mano. Vamos arregaçar e já era. Morou então, tá certo. E ela foi embora.
mim ninguém manga. De mim ninguém manga. Ouvirando Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, gado retumbante. E o sol da liberdade em raios fugidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte em teus seios, ó, liberdade, desafio. De crer, saindo fora de Berlim, certo? Sentido aeroporto, já chegamos no aeroporto. E agora acho que Frankfurt e São Paulo, Brasil, pode acreditar. Fundo musical Black Eyed Peas e Sérgio Mendes, é, sample do Jorge Ben. Ok? Faço a minha rima mostrando pra vocês o mapa do Brasil, geografia, pode crer. Já começando lá de baixo pela região sul, vou falando de um estado, Rio Grande do Sul, onde tem chimarrão, Grêmio Internacional, grande rivalidade que é chamada de Grenal. Subindo mais um pouco, cheguei em Santa Catarina, onde sua capital é chamada de Floripa. Chegando em Curitiba, capital do Paraná, onde já segui meu rumo no sudeste, fui chegar onde logo de cara encontrei São Paulo, maior polo industrial de toda a América Latina. Seguindo a minha rima, fui chegar em BH, grande capital de Minas, que sempre vou lembrar. Mas ali ao lado do paraíso encontrei, no Rio cheguei, Maracanã visitei. Mas o sonho acabou, o Espírito Santo chegou. Ei, manos e Minas, o Sudeste terminou. No Nordeste cheguei, Bahia adorei, nela viajei. Conheci Itapetinga, Tucano e Valença. É grande Bahia, Salvador, terra da crença. Seguindo a minha volta, fui para Caju, capital de Sergipe, Recife, Pernambuco, nome contigo. A beleza de Olinda, ó como é linda. Passei por Alagoas, cheguei na Paraíba, fui ao Ceará, terra de gente linda. Depois desci ao Piauí, subi ao Maranhão, Rio Grande do Norte, Natal e então. Chegando na região norte, fiquei maravilhado com tanto verde no Amazonas, tantos rios e quepirá. Mas resolvi pro Amapá, conheci Macapá, desci pro Pará, rezar em Belém, em Tocantins, bater palmas pra beleza também. Já estou no Centro-Oeste fazendo rimar, Mato Grosso, Cuiabá, Pantanal, vamos lá. Em direção a Brasília, onde conheci a política. Saindo do distrito, cheguei a Maracaju, acabei em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. De Norte, Sul, Leste, Oeste, mostrei o mapa do Brasil, geografia relatei. É, geografia relatei.